Telespectadores, filha fala uma informação. Comunidade Suku, Rairobo, Bobonaru, lá acesso dia que vai energia, eletricidade, não vemos. Comunidade Sira, a tu acesso, bobemos, lá a distância, quilômetros, sem lourecem. Dari hane ni dificultade maka ili ni retrisa to agora se proceso hela e nomos be to tempo udang e araska tebes be e nomos comunidade sira e barak mak moris hanesan negociante barak mak moris negociante fam boe ki ha e ha ponti e darer mo fatin mos araska basira meus durante be la hija to tempo udang be ne be mak la hija meus ne be mak mi uja e dalaruma to tempo udan bot e sira consumo BNB maka be mai hosi BNB mak be merak e tambane maka to tempo bai lorone diak to tempo udan maka raske tuan tamba sira estuda uja de dala ruma sira sunu lilin ne dificuldade bot basira dificuldade basira e sira uja de lenti nebe dala ruma e aki mate ne sira raske tep tepes con la eletricidade. Informação completa acompanha na Gazeta, edição de Irmã.